Por isso o foco não é o close do seu paparazzi. Me interessa mais a tag e uma Maserati. Goma de novela, massa no meu tela. Bion na favela, mato e morro por ela se for necessário. Escola da vida. Que isso tá normal, abaixa o beat, cê abaixa o nível, porque sua rima aqui não embraça. Se eu tivesse medo de karatê, eu não olhava no espelho e também não saía de casa. Realmente eu sou prefeia, nem sai de casa, não sei pra que cê saiu. No caso agora cê tá em Itaquera e voltar pra puta que pariu. No caso, ó, que eu faço é improvisado, rima que é séria, que aqui é na moral. E minhas rimas não é baixo nível, é intermundial. Só que na batalha, mano, agora eu te bato que eu tô na batida. Rimando tudo, cê rima. Essa batalha é da minha vida. Por isso, meu mano, que nessa batalha eu te mato na batida. Cara feia não é fome, é questão de você ter postura e história sofrida. É claro que cara feia vai ser fome, amigo. E essa batalha é da minha vida também. Por isso mesmo que o beat toca, deixa ele tocar que eu já vou além. Esse beat vai dropando e eu falei que essa é da minha vida. Cara feia pra mim também é fome, porque hoje eu tô é com fome de rima. Tá com fome de rima, então você vai morrer anoréxico. Que aqui é fujinga, nós tá em Itaquera ou palmeirense. Se eu se perder é pinga, vou fazendo improvisado. Tá ligado que agora eu mato esse feio. Essa batalha é da sua vida, eu te mato e envio seu corpo, vai ser por correio. Vai ser por correio, mas acho que cê tá pagando de feio. Porque MC eu mato, depois você faz o textão e me manda Gmail. Não adianta, meu mano, que eu faço o verso que é de origem. Cê falou que tá com fome de rima, mas parece que cê só tá com vertigem. Eu tô com fome de rima, sede de vitória, por isso que pra mim cê é chacota. Por falta de fome e sede, hoje vocês dois vai sair com a derrota. Você vai mandar o papo no correio, e tá suave, o freestyle tá bem feito. Eu vou mandar a sua orelha no correio, pra sua mãe, pra você escutar direito. Isso aqui é a batalha da Leste, só sobrevive quem manda a verdadeira. Você não entende,
brincadeira. Antes de você entrar na trincheira, você esqueceu de pôr a bandoleira. Vai ganhar quem mandar verdadeira, coisa que você não mandou, aqui você deu falha. Sua rima, ela não foi verdadeira, sua rima foi só o grito dessa batalha. E fica embaçado, sabe meu parceiro, que aqui eu te desmembro. É que vocês é zica, se deixe com cunha, a gente é zico jogando no Flamengo. Que é na moral, no mundo dos falsos pra casa, que os falsos usam roupa falsa, mas é original. E aqui você só provou que você é um arrombado. Sobrevive quem manda as verdadeiras. Você é tão verdadeiro quanto um vampiro bronzeado. Eu não sou vampiro, meu mano. Olha a minha melanina. Sabe por que vim do gueto? Agora eu mando aqui na disciplina. Já que você que falou que é o Zico, nessa mesmo que você se fudeu. Ei, Zico, se prepara que cê é trombado pra pior que o pênalti que cê perdeu. O pênalti. Acabou. Aí, os menores, como é que é? Vamos fazer o rap de rasteiro da forma que aconteceu, certo? Barulho pra quem gostou das rimas da dupla WM Dragon! É isso mesmo, convidado. Barulho pra quem gostou das rimas da dupla Young Maski! Vida dentro do meu bairro, aprendendo a multiplicar meu saldo bancário. Eu vi quem pagou pra ver, vendo nós tirando um lazer. Falaram que eu ia morrer, que minha mãe ia sofrer, mas tô presente pra ver minha filha crescer.